Ei, como eu faço pra tirar teias? Cala a boca! Que diabos aconteceu com você? Bem, eu estava no meu trabalho quando apareceu uma aranha radioativa. Então eu pensei que se ela me picasse, eu viraria o Homem-Aranha. Só que ela não estava querendo me picar, então eu mordi a aranha. E agora eu sou assim. Então agora você é o Homem-Aranha? Não, eu não sou o Homem-Aranha. Sou o Aranha-Homem! Aranha-Homem! Uou! Então você pode subir paredes? Não. Atirar teias? Não exatamente. Então que diabos você pode fazer? Uma das coisas mais legais de todo mundo! Isso! Que droga é essa, cara? Para com isso, é chato! Punhos são minha criptoneta! Aranha, Homem! Meu colega de quarto me expulsou. Meus pais morreram em um acidente durante uma estranha briga de polegares. Minha vida é uma droga. Mas essa cidade precisa de um herói. Alguém que traga justiça para os criminosos. E serei eu, Aranha Homem, quem fará tudo isso. Peguem pequenos esquilinhos, aproveitem. Seu porquinho! Aranha Homem! Quem quer nadar pelado comigo? Ninguém! Queria nadar pelada. Você pode. Ui! Não! Ai-ya! Problema resolvido! Aranha Homem! Homem-Aranha! Aranha Homem! Aranha Zumi! Homem-Aranha! Aranha Homem! Aranha-Unha! Aranha-Homem! Homem-Aranha! Não, por favor, para! Não me bate! Eu vou chamar minha mãe! Para com isso! Finalmente! Não, um crime de verdade! Não, por favor! Ei, idiotas! Por que não se metem com alguém do seu tamanho? Mas nós somos! É! Ele tem o mesmo tamanho que a gente, idiota! Se vocês querem lutar, acabam de ganhar uma passagem só de ida para o hospital. Oh, não! O Homem-Aranha vai nos bater! Meu nome é... Aranha-Homem! Temos um 51-50, precisamos de 50 CC, ou ele não vai resistir! Mãe! E assim termina a fábula do Aranha-Homem. Felizmente, nunca mais ouviremos falar dele novamente. Aranha-Homem! Para ver as cenas deletadas e bloopers em inglês, clique no link da descrição abaixo! Seca a braguilha para os bagos conservar. Obrigado por se inscrever! Esperamos que você tenha gostado desse episódio de Homem-Aranha! Aranha-Homem!